Antes da gente começar a jogar forte, é, a gente vai começar primeiro com uma constatação que eu já botei no Twitter. e Mas eu acho que vale a pena a gente ver. Lembra quando eu conversei com vocês sobre o pessoal do TikTok ser um pouquinho mais idiota? É? Eles não são um pouquinho mais idiota. Eles são bastante mais idiota. Eu já botei no Twitter. Muitos de vocês já devem ter visto. Vistos. Visto. Mas basicamente, recentemente eu fiz um, um tweet. Um tweet não, desculpa. Um shorts. Um shorts. Da skin Echo. Cara. Olha só. Esse aqui é o shorts, ó. Eu só vou, eu não vou mostrar inteiro, porque não importa. Mas olha só como, tipo, eu fico preocupado como o pessoal tá caminhando pra ser estúpido, mano. Sério. Com todo respeito, eu acho muito legal o TikTok e tudo mais, mas eu sinto que as pessoas não conseguem mais compreender nada. V vamos ver uma coisa, a gente vai ver junto. Sério, olha só, mano. Bom, começou a pessoa jogar com o mapa do capítulo 1. Bom, não precisa pensar, então, porque este concept acabou chegando no jogo e ele faz total referência ao primeiro capítulo do Fortnite. Começa. Bom, ouviram, né? Já pensou jogar com o um capítulo 1? Esse concept acabou chegando no jogo, tal, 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 tal. Tá, beleza, normal. Comentário, do YouTube, tá? Estamos no YouTube. Vou começar com os mais recentes, mano. Foda-se, não muda skin. É... é uma porra, época boa, agora tá um lixo. Já faz tanto tempo, saudades, puta nostalgia. Ou, oh, ele é do 7. Pergunta um tanto quanto interessante. Ele poderia ser, né? Tem até uma banana. Nunca tinha reparado em nada disso. Eu, como visitante, me sentindo uma homenagem. É, queria muito ter essa skin. Pague 1 um e leve 20. Pô, um monte de comentário legal. Esse aqui, pague 1, um, leve 20. Ficou legal. Gostei, gostei. A época podia trazer é, o mapa do capítulo 1 no criativo. Achei a skin bem feia, mas comprei só porque lembro o mapa. Cara, absolutamente todo mundo. Que skin merda. Não gostei dessas referências e não quero ver mais. É porque eu falo no vídeo. Gostou dessas referências e quer ver mais? Ok, ele fez humor, gostei. Tipo... A galera prestou atenção. Vocês podem ver que não tem nenhum comentário nada errado. Mas a gente vai pro TikTok. Exatamente o mesmo vídeo. Aliás, não é o mesmo vídeo porque no TikTok tem 17 segundos a mais. Ou seja, ele tá ainda mais explicado aqui, tá? Vamos ler os comentários daqui do Choc-Choc? É, tem um pessoal que tinha visto é, eu botar no Twitter já, né? Quando você lê os comentários, só tristeza royale. Tá. Olha, a skin não chegou exatamente hoje. Eu já tenho há um tempo. Cara, eu não disse em nenhuma. Eu quero repetir o início do vídeo, tá? Pra vocês entenderem meu ponto. Vamos jogar com o mapa do capítulo 1? Bom, não precisa pensar então, porque este concept acabou chegando no jogo e ele faz total referência ao primeiro capítulo do Fortnite. Vamos pegar todas elas então. Acabou chegando no jogo, foi o que eu disse. Vamos seguir. Aí tem uns comentários normal, porque não é todo mundo, tá? Não é todo mundo. Aí começa. Essa skin já tá no jogo faz tempo. Lembrando que tem praticamente o mesmo número de views, tá? Essa skin já está no jogo fa é, faz mais muito tempo. Tinha que ser o Tiaguisis, né, mano? Essa skin já não existe. É, beleza, E depois tem normal. Seria top cada mapa. É, a skin mais foda. Tchau, o lindo. Que saudades, vulcões. Esse concept chegou? KKKKK. Ele tá aí a eras, É minha skin favorita. Cara, oh, é exatamente... O mesmo vídeo. A gente tá numa geração que quer tanto, mas tanto querer corrigir a outra pessoa. Sabe? A gente tá numa uma fase da humanidade que todo mundo quer corrigir. Uma vez minha namorada tinha feito um tweet, eu não vou lembrar agora, mas era tipo um. Ah, eu lembrei. Ela falou causo. E causo é um. É, é... Como é que eu vou te explicar? É tipo uma história. E alguém foi lá e corrigiu ela e falou: Não não existe causo, é causa. E ele não segue. Ele nem segue ela, essa pessoa. E nem segue eu, não é um cara que veio daqui, tá ligado? É alguém aleatório que viu um tweet dela escrito Causo e foi lá corrigir. Sendo que Causo existe também. Cara, a gente tá numa geração que tá todo mundo, todo mundo, todo mundo querendo se corrigir sem saber porra nenhuma, cara. Ô, oh, é bizarro, todo mundo só quer falar e só quer falar e deu, tá ligado? Oh, é muito, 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 muito bizarro, cara. Muito bizarro. Eu, eu vou seguir aqui, eu vou seguir aqui que tem, tem mais coisa boa, mano. Aí um cara pegou e comentou aqui embaixo exatamente o que eu sinto. Acabou chegando é diferente de acabou de chegar. Mas o português é difícil mesmo. Se pelo menos ensinasse na escola. É se ensinasse, né? Mas é exatamente o que o Jeffs falou, mano. Caramba, ou oh, a gente tá numa geração que quer todo mundo corrigir o outro sem saber nada, tá ligado? Todo mundo quer falar sem saber nada. E é literalmente o mesmo vídeo do YouTube no TikTok. E no TikTok eles conseguiram implicar com isso. Aliás, quando eu falo que é literalmente o mesmo vídeo, eu vou estar tá passando um pano ainda tu pra turma do TikTok. Porque no TikTok tem 17 segundos a mais. Ou seja, tem mais tempo para te poder entender e eu explico cada item. Fica mais claro que tá no jogo, na real. E aí vem uma galera. <laughs> Achando que, ah, mas já tá aí faz tempo. Nossa, mano, oh, é incrível, cara. O pessoal é, quer muito corrigir o outro, tá ligado? Sem ter noção nenhuma. É muito complicado, mano. Eu quero ser o certo e fim de papo. É tipo isso: é só ouvir o vídeo, mano. É tipo, tem 10 segundos isso. E fica bem claro, mano. Já pensou jogar com o mapa do oh. capítulo 1? Um? Bom, não precisa pensar então, porque este concept acabou chegando no jogo e ele faz total. Porra, mano, é igual eu falar assim: ah, acabou chegando Donkey Kong pra Super Nintendo. E não acabou de chegar Donkey Kong pra Super Nintendo. Tipo, você tá contando a história de Donkey Kong, tá? Eu falei isso porque eu tenho a fita ali, daí eu olhei e lembrei na hora. Mas caralho, cara, que bizarro, mano. Não, foi, uns, foi alguns comentários, tá ligado? Da mesma índole, assim, ó. O cara não saber que tem a skin, beleza. O cara comentar qualquer coisa boa, beleza. Mas o cara que, tipo, não entendeu, cara, isso me faz pensar que a galera só entende se é dança. Porque tu não tem nada pra exercer E isso me preocupa na, na nova geração, cara eu, eu, Tu sente que as pessoas estão ficando mais burra E quando tu vai pra uma, uma plataforma Onde o conteúdo é, é mais burro Vamos dizer assim, mais dizendo Mais bobinho, talvez, não vamos dizer burro Mas é mais bobinho, tá ligado? Cara, é, é deprimente, mano o objetivo do vídeo é falar que a skin veio de concept, de apresentar a história por trás e os cara implica. É <laughs> E, tipo, literalmente, quando eu falei esse concept, tá passando a concept, tá ligado? Que um cara fez. Isso aqui é um concept real. Veio de um, de um ser humaninho. E depois virou a skin. E eu ainda falo que, tipo, acabou chegando no Fortnite não acabou de chegar no Fortnite. Mas, cara, é triste, né, mano? A humanidade, ela é. Parece que tá, tá caminhando pra um lugar mais burro, assim. Não é todos do TikTok. Mas é incrível como esse tipo de coisa acontece no TikTok, tá ligado? Porque exatamente. Olha a comparação, cara. Exatamente o mesmo vídeo no YouTube. Não teve nem, nenhum comentário. Não é que teve um, é que não teve nenhum comentário assim. E olha só, as views dos dois, eu vou até mostrar as views. Tá muito semelhante. Eu postei isso aqui ontem no Shorts e tá 29 mil. O que já é bastante, porque normalmente fica preso nos 8 mil. E depois de duas, três semanas começa a bombar. Eu postei ontem, deu 29. Esse aqui eu postei hoje, deu 27. O do TikTok tá com menos view. E cara, e, e tem comentário mais burro. E eu já tinha percebido isso há um tempo. Mas parece que, tipo, cada vez aumenta, mano. Oh, é, é incrível. Uh, uh, não é todos, tá? Se você se sentiu ofendido, possivelmente tu seja mais burro. Mas cara, é um QI realmente menor. É meio uga-uga mesmo. Exatamente que nem o Jeffinho falou ali.